Rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando é o Polit, dessa vez trazendo mais um vídeo aí da nossa série Minecraft O Sobrevivente, né, velho? No último episódio a gente fez esse estábulo aqui, velho. Pera aí, deixa eu dar uma dormidinha ali, né, mano? Tranquilo, já dormi aqui, né, galera? A gente fez aquele estábulo ali e eu pedi pra vocês dizerem nos comentários, né, falaram o que vocês acharam, tá ligado? O resultado ficou bem simplesinho e vocês gostaram, né? Pelo jeito vocês comentaram que vocês gostaram aí. Então eu fiquei muito feliz, mano. E eu pedi pra vocês deixarem nome aí de cavalos aí pra eu estar colocando os nossos cavalinhos que a gente pegou no episódio passado também. Cara, vocês deixaram bastante nomes, mano. Bastante mesmo, então... Velho, eu fiquei muito indeciso e eu consegui escolher os 4 melhores. E como vocês sabem, eu não tinha name tag, mano. O que eu fiz pra fazer, pra conseguir name tag foi basicamente plantar trigo e cana-de-açúcar, né? Cana-de-açúcar tem uma farm mais pra lá. E trigo eu plantei ali mesmo. E eu consegui trocar por esmeraldas e consegui trocar com os villagers, né? Aliás, com o villager, que tem uma vila pra lá. Inclusive tem um villager que troca esmeralda por name tag. Foi lá que eu consegui 5 name tags, né? Ainda sobrou uma aqui e temos mais 4. A gente vai estar colocando os nossos cavalinhos, né, mano? Vamos lá, então. Mas antes disso, galera, antes disso, eu tá querendo fazer uma picareta aqui, mano. Eu consegui minerar mais. Olha só o que a gente tem de minério. Bastante minério. E, nossa, velho, a gente tem muito ferro. Tá lotando esse baú. Vou ter que transformar em bloco, ó, redstone, né? E eu vou querer fazer uma picareta. Vou ver se eu consigo pegar alguns levels, né? Pra eu conseguir encantar 3 levels. E beleza, né, velho? Então vamos vir craftar nossa picareta. Craftamos. Tranquilo, porque essa aqui tá quase acabando. Qualquer coisa eu reparo ela, né, galera? Mas vamos lá, então, mano. Deixa eu sair por aqui mesmo. Então vamos colocar os nomes aqui nos nossos cavalinhos. Os cavalinhos, os nomes que eu escolhi, tá ligado? Foi, ó, Maia, Galius, Cristal e Polisvaldo, né? 2 machos e 2 fêmeas. E eu tenho mais uma armadura de diamante que, inclusive, eu tenho que ir lá pegar. E eu acabei achando numa dungeon, né, essa armadura. E eu achei cela também, então muito bom. Bom, já peguei minha armadura de diamante, então vou estar colocando aqui nesse cavalinho aqui. Eita, tô tomando dano, mano. Vou morrer. Mentira, ó, é que eu tenho que tirar esses blocos de feno aqui, acabam que atrapalham. Aí, beleza, mano. Deixa eu fazer assim, deixa eu tirar aqui e colocar, né? Beleza, mano. Então vamos fazer o seguinte, esses dois são os melhores. E esse aqui, olha, esse aqui é o melhor. Eu vou querer colocar o nome de Cristal, né, velho? Vamos lá, Cristal. Beleza, lindona. Cristalzinho. Galhos eu vou querer colocar nesse preto aqui, que se eu não me engano, significa força, alguma língua lá. O moleque falou pra mim, né, não sei. Mas então, Galhos, Cristal. Esse aqui vai ser o Polisvaldo. E essa aqui vai ser a Maia, né, velho? Maia lindona. Então, beleza, né, galera? Beleza. Então, muito obrigado a todo mundo que comentou aí nomes, né, velho? Muito obrigado mesmo. E agora a gente colocou os nomes dos nossos cavalinhos. Então, tranquilo, né, galera? Eu queria estar mostrando uma coisa aí pra vocês, né? Que foi uma coisa... Um bug que eu achei, mano. Que eu nunca tinha visto isso na minha vida, tá ligado? No Minecraft. Então, eu decidi... Tipo, eu pesquisei bastante pra ver o que que era. Então, vamos até lá que eu vou estar mostrando pra vocês. Bom, já tô chegando aqui, né, então vamos lá. Olha o que eu achei, mano, um spawn de porco. Aí você me pergunta, como assim um spawn de porco? Calma, mano, vou explicar tudo que eu pesquisei bem e eu descobri o porquê que aconteceu que tem um spawn de porco. E calma que não é só um não, viu, mano. São 2, e não são só 2 também, velho. 3 spawns de porco, velho. Provavelmente isso daqui era um spawn de aranha que bugou, porque, né, tem bastante teia. E eu pesquisei, eu achei o porquê que aconteceu isso. Bom, é mais ou menos pelo que eu entendi, é assim, velho. Eu tô jogando agora na 1.10. E pra eu gravar timelapse, alguma coisa assim, eu mudo pra versão 1.8 do Mine. Ou seja, os spawns que tava gerado aqui, tipo, na 1.10, vamos supor, isso aqui era de aranha. Na hora que eu atualizei pra versão 1.8, tipo, acho que o ID mudou, não sei o que aconteceu, bugou. E isso daqui dá o ID tipo de um spawn de porco, que é o mob spawner, Minecraft mob spawner. Ou seja, dá esse ID e tipo, ficou transformando no spawn de porco. Tá ligado? Não sei se vocês entenderam muito bem, mas vamos supor, se eu tô na 1.8 e eu troco pra versão 1.7, eu perco todos os meus itens, que tá no baú, todos os itens do inventário, do baú, tudo. Por quê? Acontece que o ID trocou os IDs. Os IDs, pra quem não sabe, são os nomes, né? Antigamente era por números, agora tem um nome. Então, trocou e, tipo, eu perco tudo. E eu não sei o porquê, mas quando eu mudo, tipo, da 1.9 pra 1.8, depois eu volto pra cima,
Acontece isso também. Então foi isso que aconteceu ali. Provavelmente era spawns de aranha, né? Aconteceu isso e, mano, eu quero rezar pra não ter, tipo, acontecido em todos os spawns do mapa. Só ter acontecido naqueles mesmo. E mais pra frente eu quero fazer alguma farm. Pelo menos uma farm de osso, né, velho? Que rende bastante. Mas se não der, mano, eu sei fazer outra coisinha aí. Eu sei fazer uma coisa pra conseguir bastante osso, né? Que é um mob spawner em geral, tá ligado? Pra todos os mobs. Mas enfim, galera, eu tava querendo explicar o porquê que o spawn tava ali, né, velho? Porque eu procurei, mano, eu achei muito estranho, porque eu nunca tinha visto. Que basicamente, eu tenho certeza que muitas pessoas, aliás, iam falar que eu uso cheat, que eu cheatei, tá ligado? Que eu peguei no criativo, sei lá, mano. Que eu usei algum... que eu trapacei pra conseguir aquele mob spawner, mas não, velho. Eu não trapacei, tá? Não... esse mundo, ele não tem nem como mudar pro criativo, né? E tipo, mano, e eu acho que perde toda a graça se você mudar pro criativo, alguma coisa assim. Então, não teria motivo de eu fazer isso, galera. Então, basicamente, isso daí é um bug e eu vou estar usando esse bug ao meu favor, né, mano? Lógico, velho. Bom, eu não tenho muita comida, eu tenho, ó, trigo, tenho bastante aqui. Eu tenho carne e um pouco de batata. Então, eu vou estar querendo fazer uma farm de porco. Bom, eu andei olhando aí, né, e eu vi um pessoal aí na internet que fez uma farm de porco. E o canal, o vídeo, aliás, vai estar na descrição. Então dá uma passadinha lá, mas eu vou estar explicando pra vocês como que vai funcionar essa farm. E vamos lá, que eu quero fazer a farmzona lá pra render uma farm FK 100% automática, beleza? Bom, velho, eu acho que vocês não aguentam mais. Eu tô falando muito, andando de um lado pro outro. Então vamos lá. Então vamos lá, né, velho? Vamos fazer as coisas. Mas antes disso, galera, eu queria ir pro Nether, pegar uns quartos só pra conseguir 30 de XP, né? Já peguei todas as minhas obsidianas aqui, né? E eu acho que eu vou fazer o portal aqui embaixo mesmo, só por enquanto. Então vamos lá fazer o portal. Vamos lá então, né? E vamos entrar, né, galera? Vamos entrar aqui no nosso portalzinho do Nether. E vamos lá pegar um pouquinho de quartos pra gente conseguir um pouquinho de XP. Bom, galera, eu já peguei aqui os quartos, né? Consegui um pouquinho mais de 30 XP. Então vamos lá, né, velho? Vamos lá. Deixa eu vir aqui dar uma dormidinha. E eu também aproveitei e peguei um pouquinho de glowstone ali, que eu tenho uma picareta de silk touch, que tá quase acabando, mas eu acabei que peguei. Glowstone, né? E sei lá, mano, vai que eu preciso e tal. Eu acho que eu tinha um pouquinho de pó. Mas eu vou fazer o seguinte, mano. Já tem a picareta, eu vou lá tá encantando a picaretinha. E se não vir um toque suave, eu vou tentar colocar aqui. Eu acho que eu tenho um livro com inquebrável, essas coisas, né? E vamos ver aqui, pegar os lápis lazules aqui. E vamos encantar aqui, né, velho? Vamos ver o que vai... eficiência, tudo bem, mano. Ó, beleza, eficiência 4 só. Sem problema, a gente pega um inquebrável. E eu devo ter aqui toque suave. Nossa, vai estar igualzinho a outra picareta, mano. Beleza, então vamos vir aqui encantar. Toque suave. Beleza, e inquebrável. Beleza, mano. Conseguimos aqui uma picareta igual, né? E eu vou acabar com a outra primeiro, mas beleza, galera. Bom, eu vou estar querendo separar os itens aí que eu vou estar usando na nossa farm, né? Que eu quero parar de enrolar, eu quero fazer essa farm logo, mano. Quero fazer essa farm logo. Então vamos lá, eu vou ensinar vocês como que faz. Eu esqueci de deixar o lápis azul lá, mas tudo bem, né? Beleza, né, velho? Eu peguei os itens que eu vou estar usando e agora eu tenho que pegar uma coisa essencial que não pode faltar. E eu também esqueci de pegar balde. Que como eu tenho minha picaretinha com toque suave, eu tenho que pegar umas gramas. Por quê? Aquele porco lá... ele não nasce, tipo, em outro bloco se não tiver grama embaixo do spawn, tá ligado? Tem que ter grama pra ele nascer, então vamos tá aqui pegando umas gramas. Galera, já separei todos os meus itens aqui, né? Vou usar bastante coisa, faltou bastante coisa, né? Então já fiz todos os meus itens e eu tô indo lá pro spawn de porco. Já cheguei aqui, então, né? Vamos tá fazendo o seguinte, cara. Vamos tá vindo aqui colocar uma craft table e uns baús aqui, né, pra gente. Vamos lá, então, tá fazendo nossa farmzona, galera. Vamos lá. Vamos fazer o seguinte, mano. Primeiramente, eu quero tá abrindo uma área, né, de... quero abrir dois pra cada lado. Tipo, aqui três, dois e dois, né? Então, vamos lá. Galera, olha só, mano. Eu abri aqui uma área de, ó, um, dois, três, quatro, cinco pra cá. Um, dois, três, quatro, cinco pra cá. Dois pra cá e dois pra cá, né? Bom, basicamente, aqui vai ser um matador aqui nesse buraco que eu tô fazendo. Vai ser onde os porcos vão morrer. E aqui vai ser onde vai ter o sistema de redstone que vai ligar, desligar a água. Aliás, vai ser mais pro lado aqui, né? Não sei onde que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer... que eu tenho que fazer um timer, né? E eu tô pensando em fazer um timer aqui, porque ali tem muita teia. Então vou fazer aqui mesmo. Então vamos lá abrir uma área aqui. Aqui eu não vou nem decorar nada, só vai ficar só um timer feião, então só vou fechar. Galera, aqui, né? Basicamente eu fiz ali o espacinho e agora eu vou estar querendo fazer um matadouro, né? Que é onde vai ser onde que os porcos vão morrer. Aliás, eu vou estar fazendo sistema de redstone antes, que é um pouco mais fácil, né, mano? Então vamos lá, vamos vir fazer aqui o sisteminha de redstone. Bom, basicamente eu vou fazer a água saindo daqui, olha. Eu vou fazer o seguinte, aqui eu vou quebrar. Eu vou quebrar aqui, vou colocar pistões, né? Um, dois, três, quatro, cinco pistões. Aqui, olha, eu vou estar colocando bloco aqui assim.
Deixa eu pôr piso errado, né? Bloquinho aqui. Basicamente é isso. Então, eu preciso de mais tijolos de pedra que eu vou estar pegando aqui. Bom, você vai vir aqui, você vai fazer assim, olha. Aqui você tampa também. E aqui também, olha. Aqui você tampa. E aqui... Pera aí, aliás, aqui eu vou quebrar, porque aqui vai... Como que chama? Aqui vai repeater, né? Mas beleza, você vai ter que tampar. Caraca, mano. Você vai ter que tampar aqui e deixar só esse espacinho aberto aqui virado pra lá, né? Aqui você pode tampar também. Ou não, velho. Vou deixar aberto, no caso, não tem problema não. E tranquilo, né, galera? Tranquilo. Aqui eu vou fechar, olha. E eu vou abrir aqui, conectar isso daqui, né? Bom, basicamente eu vou fazer o seguinte. Aqui na bundinha dos pistões, eu vou vir colocar repetidor, olha. Todos virados pros pistões, né? E eu vou estar colocando aqui, puxar uma linha de redstone aqui, né? Aqui eu vou descer uma layer. Tranquilo, galera. Agora a gente vai fazer assim. A gente vai vir, vai colocar... Vamos colocar um bloco aqui. Aliás, eu vou colocar o bloco aqui, tá? A gente pega um funil, vira pra lá... Pega outro funil, tipo, aí você quebra o bloco e vira pra ele. Vai ficar um funil ligado no outro, beleza? Agora eu vou vir aqui, vou colocar... deixa eu ver, eu vou colocar aqui e aqui. Slime, missão com slime, né? Aqui no funil, ó, deixa eu pegar o comparador. Aqui você coloca um comparador aqui e outro aqui. Um bloco aqui, outro bloco aqui. E aqui uma redstone, um pozinho de redstone. E tá quase pronto, né? O que falta agora é a gente vir aqui e colocar... Isso daqui, né? Então ativou os pistões. Agora a gente vem e coloca aqui no funil 20 blocos. Que é um tempo. É o tempo. Vai ficar tipo um timer. Desligar e ligar, ó. Vai passar pra lá. Quer ver? Deixa acabar aqui, ó. Vai acabar e vai empurrar. Vai ficar até passar tudo. É tipo um timer, tá ligado? Durante um tempo ele liga, depois desliga, né? O que falta agora é a gente fazer o seguinte, mano. Deixa eu pôr aqui uma pedra. E a gente tem que pôr água, né? No caso, deixa eu lá pegar as águas. Beleza, galera. A gente vai colocar água aqui, ó. Nesse espacinho que a gente fez, né? Aí colocamos a água, olha na hora que desativar. Vai vir e vai, olha. Vai trazer água até aqui, certo? Tá quase pronto, né, velho? Tá quase pronto isso daqui. E o que, que a gente tem que fazer agora, mano? Aqui a gente tem que fazer um lugar onde os porcos vão morrer, certo? Então vamos tá fazendo assim, olha. Vamos pegar aqui nossa pedra lisa, trazendo ela até aqui embaixo. Vamos fazer tipo um túnel. Isso. Galera, eu fiz um túnel aqui, né? Eu já coloquei o baú ali onde vai ser o... Onde vai ficar os itens. E vamos vir aqui tampar, então. Basicamente, a gente vai fazer assim, mano. A gente vai vir, vai colocar funis, né? E vamos ligar um no outro sempre, assim. Beleza, né? Olha, deu certinho, mano. Os funis, caraca. Agora a gente faz assim, mano. A gente pega placa e coloca placa aqui, placa aqui, placa aqui, placa aqui. Aliás, acho que eu vou pôr um bloco pra baixo, a placa. É, vou colocar um bloquinho pra baixo, né? Então, vamos lá. Opa, placa aqui, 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 aqui. E do outro lado a mesma coisa, aqui. Depois de ter colocado todas as placas, agora é só a gente vir aqui colocar lava aqui em cima, né? No caso eu vou colocar assim, acho que chega. Já tem lava aqui, agora deixa eu dar um jeito de sair daqui, né? Então todos os itens que eu jogar lá vai vir diretamente pra cá, certinho. E isso daqui já tá funcionando, né? Agora o que falta é a gente substituir o chão lá por grama, né, mano? Eu caí num túnel aqui. Bom, galera, basicamente eu fiz um túnel até aqui em cima, né? Só falta tampar aqui, olha, eu fiz um túnelzinho que vai até lá em cima. E basicamente o que falta, mano, é a gente colocar uns vidros aqui, olha. Se a gente quiser ficar olhando, porque eu vou ficar aqui, né? Bom, mano, vamos quebrar aqui e vamos trocar aqui o chão agora por grama. Galera, agora só eu vim aqui substituir isso daqui tudo por grama, né? Que vocês já vão ver a farm funcionando, olha. Olha, já nasceu porco aqui, mano. Só vamos lá substituir tudo por grama. Beleza, né? Putz, eu não fiz isso, né, mano? Nossa, velho, eu não fiz isso. Galera, eu vou ter que arrumar aqui, mano. Eu fiz cagada. Galera, eu já busquei a lava aqui, né? Quebrar todos esses blocos aqui, que eu não sei porque eu tinha posto. Vamos quebrar aqui e vamos colocar a lava aqui, né, velho? Vamos tentar derrubar os porcos lá. Vamos tentar derrubar isso aqui. Ah, vai cair, beleza, mano. Então, basicamente, os porcos estão caindo já. E eles já vão morrer aqui, olha. Já tá vindo carne aqui pra gente, né? Tranquilo, mano. A farm muito baladona aí. Eu sei lá, mano, não sei explicar direito eu construindo farm e... Digamos que eu morri, né? Morri. Cara, pra minha sorte, eu tinha morrido, mano, mas olha o que eu acabei de ver, mano. Eu não perdi os meus itens, velho. Parece que eles estão aqui, né? E agora eu tô preso, mano. Ai, picareta. Boa, mano. Beleza, mano. Eu acho que eu não perdi... Olha isso, meus itens estão aqui, mano. Que sorte que eu dei, velho. Então, mano, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Então, se você curtiu aí o vídeo, deixa o like pra ajudar, beleza, mano? E é isso, mano. Então, muito obrigado se você assistiu até aqui. E até a próxima, né, velho? É nóis. Fui.